Boletim de hoje, sábado. Chove chuva, o que está sendo decidido aqui é que a ida ao Pico de Bituruna hoje não é o dia melhor. Então haverá uma mudança na programação e a galera está indo para a cidade de Governador Valadares para ir ao mercado, as lojas de pedras e demais variedades comerciais.